Televidente, dank je pakket dat je ons. Voor mij kom ik commissar, ik commissar dat toer is aan, dat wees ik te wakken ons op verschillende platforms, entre andere Flow TDS, is aan te wakken ons via die CBA2.tv, Kurwatch, Cariflix, Basilachel, is aan te in Hollanda via die RTV7. Dat ik ons voor mij informe. Minister di Justicia, Quincy Grigori, ha presentato alcune cifre dopo un analisi assieme alla sicurezza del primo quartale dell'anno 2018. Si ha assieme una cooperazione con l'anno passato, in mezza temporada qui, per notare una bajata in diverse aree. Mi chiede per che tu, un dato di ultimo anno, camminda nostra mira per il mio anno 2022, dat een piek om bij amas de 20 of een piek de 29 personen kan perden aan bieden, wordt hij een gemiddelde die al reden door die 20 casen aan kamine en de perden aan bieden per aanja, ultimo aanja, 2003 21, 2004 22, 2005 21, 2009 2006 en 2007 nog steeds een piek back met 28 personen aan perden aan bieden. Tegen 2018 tegen luna di april, bo te ora che eigenlijk nog zien e candidati 7 persone co pa medio di acto nan delictivo a perde nan bida. Di bi seguente slide mi da sin comparison co entre 2017 co 2018 te co a war caminda nostra mira co na aia 2017 luna di januari te co april nostra tina turgi 4 persone co a perde nan bida dor di un acto delictivo door die arma di candela, per me te mas exacto, in 2018, teco april, nos tin 7. Dus is het een bajada comparabel cu 2017 di 50%, dus teco april di aia 2018, no, 17, nos tin 4 caso, e pe aia qui nos tin 7. Mi esqueci di il seguente tema, cu ta ladronisa di auto, cu un tema cu aia passaia su debido attention, dat in een reunie van parlement over het thema die pas sobra compara met aan een promé aan 2017 disculpami dat een piek mas para lo que trata ladronisa di auto specificamente bo mira con ese a desarrollar fuori 2003 bine arriba 2004 dat een aan dat een piek den esa aqui caminda dat in 423 caso ladronisa di auto 2005 355 2006 un bajada tegu 241 in 2017 non c'è un aumento abbastanza drastico na 417. Mi dà il seguente slide, sotto bomba visa, cu di 2018, teco war, si compare per me 4 luna nan di anya. Anya passata, teco april, non c'è un candidato 151 auto, tu war do harta, in anya 2018, e candidato età 70. Na turco, tu un bajada di 53%. Quindi visto che nel finale di 2017 non si fa alcuna investigazione grande, c'è alcuna detenzione di gente che stava responsabile per un candidato di ladronisa di auto, ma mi resta per essere riflettuto nella cifra del primo quartal. In principio è il primo quartal, ma non si ha 13 cifre di aprile anche, per me una terza parte di anno. Ma mi resta una bajata di 53% per lo che è il caso di ladronisa di auto. Se você tem que buy, desse vez, riba aqui que sei o resultado na anha, bota mira, que um lotinho um barrada, se você tem que extrapolar, de mesmo vou antecipar quanto o valor está, pero lotinho um barrada basta substancial de lado no de auto, hasta comparar com a 2016, pero seguro comparar com 2017, que dá para um anha pic alto. Minister Grigori Masleo indica que o resultado na aqui não me cerca de mirar dem o quadro de manejo específico com a IBA. De minha apresentação, me trata de mostrar Kiko Sigumi tabata é o que a IBA no resultado não específico é. E mais que sei, de manejo me não por explica. De caso aqui de cifra como mostra, temos barra drástico. Me explica de qual é barra drástico em cada um de área não que aguardo assim, que tá manejo. Agora, de mim manejo, estava tendo costas que, para mim, como é que começar, que estava tendo costas bom com nossa continuar, e tem costas que é necessário para trazer certo caminho na energia. De período que a sigue, que caminha e foral,
Maar wat je te praten is informatiegerichte opsporing. Dat is een tool. Hoe kun je de politie dat in een tempo ta na mijn visa trahando kun je praten die implementeren. Maar voor mij ook voor fijn resultaat na dat visa. Voor de communiteit. Maar als je ook zegt, mijn po trek een bin explica kuta tal manejo di masia sendo no realidad. Pa mi cifra na aqui ta base pa mi maneba bisa comunicar ku comunidad. I tim pregunta na concreto a base se ku budu no explicação, ku mi po explica, ma trata se sei mas mi o possível, pero mi no quer ta correcto tampoco pa mi pretende ku e resultado na aqui ta de bina tal tal manejo cosco a mi como ministra asi, mi tingu duna e reconhecimento que a minha meseta. Então, de quadro e um cosco do na que explica o resultado na comida do Nando que não tem informação de retorno exporting. Mas o que trata lá do início de outro, me digo bisa que o senhor Ellis, for de início, o momento que nós nota a tendência alto que o tempo com o ano 2017 sinta várias vias junto, nós traz um plano que o corpo policial está para ter visto o work out, nós temos uma direção, tem evolução contínua que nós temos com ele, o plano que apresentei no parlamento também, por certo, quais será também sinta que o dealer de auto seguro não atender com garagem não desde um cosco sim mico senhor ela especificamente a cana roupa seca de engenho com a plana que agora implementar para o corpo policial um outro tema que seguro de mim manejo nossa raça e talão também do centro de action corso comita que receita um de motivo não que bota mira resultado de assassinato não a barra compra que aia para mim. Mas uma vez que abrir um tema para mim e de mim manejo, com nossa atender com arma de candela, nossa introduzir centro de ação corso, for de setembro, nossa comissão com task force, arma de candela, caminha nossa rinca, tudo é serviço, não, que está tratando de uma outra forma com o fluxo de arma de candela de corso, junto. Na reunião de Tursiman, entretanto, Bode e centro de ação corso, aqui na for de fevereiro, analisar a cifra, não, vindo com a ação, não, preparando junto, comunidade corso, por um mire saque, e caminha se donando resultado. Caminha me pobisa, por exemplo, que tem ação no último tempo, nós podemos parar com nossa câmbia e adaptar tipo de ação, mas se você for antecipar, analisar resultado, antecipar e pensar aqui, você pode mirar que a quantidade de arma de candela que está ganhando controle na Libacaia barra, tem 2018, compra que é a promédio com, para sobre controle que nossa efetuada em fim de 2017 e início de 2018, está 13 e fone informação que tem controle de Bacai e bota mira que comportação de pessoa não que está move, por exemplo, de Bacai com arma de candela cambia. E, consequentemente, a quantidade de arma de candela que bota interceptar para meio de controle de Bacai a barra. Nós, conscientes de informação aqui, tem sendo de ação que nós estamos analisando e nós estamos adaptando a forma de funcionar e a forma de ação que nós estamos para que seja. Se seja dois caminhos que eu vou dizer seguro como ministro de meu manejo, nossa cana, sam-sam com o corpo policial para ele, para sobrar a coisa não atrove, está esforço que o corpo policial tem, está invertendo no dia para baixo tempo, bota mira por fim o resultado. O RECAF está sustentando o membro de sitcom que o retiro. Kenneth Valport, secretário-geral de Horecaf, indica que está inaceptável e contra regras de AILO que a companhia está retirando membros da sitcom. Como sindicato, sempre quando eu tenho que sostener uma luta, se eu vou mirar que está durante a hora, retirar fora de trabalho. De casa que sustenta para dois máximos dirigentes do sindicato, qual não se compreende com a tamanha carta de retiro. E mirando como dirigente máximo de um sindicato, esse me sento no lugar até no último momento. E agora se reparar, essa aqui não está a sustentar a denúncia que o vocero do sindicato faz, e talvez agora o CAF vai parar nessa aqui, pensar que não por ter sua repercussão depois de outro setor, para outro dirigente de outro sindicato. Essa aqui é que passa anteriormente, Cava, de um outro companhia? Bom, de outro companhia, até que não está na altura de essa aqui. Se dado caso, essa aqui tem um lugar a mês, é conta de tratado internacional de AILO, é tratado 135, que tem claramente todo dirigente máximo que representa um administrador, tem com a proteção de caso aqui. Que esse aí, não é um saque de gerência a seguir o artigo de tratado internacional aqui, of nada de mala fé. De que forma o que é trado na e cabeçada de sete como lo por salvaguardar na posição a orgue? Bom, lo que nós como sindicato sale sustent, lo mesmo um sinal forte para nós, para mirar quando solamente a sete como está trado isso aqui, e tem mais sindicato não quando está sustent a luta aqui, senão como sindicalismo, nós vamos permitir para tomar tipo de
a medida na aqui conta de dirigente na sindical. Que me então um sinal de sustento total e ojalá a gerência para compreender o mensagem que o sindicalismo te manda para dar de caso aqui, hora CAF, para dar rala de retiro de dois dirigentes de sindicato aqui. Senhor Valporta, quer que o Horecaf porte influência para tomar a decisão de outra companhia na América do UTS? Bom, não só tem influência, mas é um mensagem que o homem se pode influenciar assim e para ele não compreender quanto assim mais pode ser dirigente na sindical for de trabalho. Este é um mensagem e o claro que tem mais sindicatos durante o dia por mais um sinal, um sustento total para a gerência para compreender quando um sitcom só traz isso aqui, não está o RECAF e está o sindicalismo na sua totalidade, está sustentando a luta de dirigente no máximo aqui. Senhor Valporta indica que na área turística tem várias situações lamentáveis que estão tomando lugar. Senhor Valporta invita a Turtrado que não tem um sistema sindical para buscar conselho. O RECAF de caso aqui, nós percebemos claramente que está passando um momento sumamente difícil. Nós estamos tendo luta na banda para a classe trabalhadora que nós pensamos que não está passando em nenhum melhor tempo. Nós estamos tendo baixa humilhação de parte de algum donador de trabalho, contra o trabalhador e até contra o dirigente. Estamos sendo, em primeiro lugar, nós estamos sustentando a luta de dirigente de sitcom e também no nosso próprio seno para mandar um sinal que o trabalhador não vai seguir aceitar nenhum tipo de humilhação mais, nenhum tipo de insulto mais e nós estamos claros para subir a barricada. Tem um retiro que está tomando lugar agora aqui, tem a situação de RECAF, tem a área turística também, tem um retiro que está tomando lugar? Um retiro que está tomando lugar agora está simplesmente retiro que não está se peticionando essa way, na gente que está malo para um temporada largo, tem até que está fabricar tipo de retiro aqui simplesmente para ganhar de certa gente. Então, a informação aqui não está na altura, não. E também se o que via de e-mail aqui, nós estamos mandando um sinal forte que o RECAF sigue sustentando, sigue defendendo, tudo tratou com uma forte maneira, se não ganhar retiro, não vence com nós, para nós denunciar isso aqui. Não. A pessoa que é retiro não falso que o ordem criada cristalizar? Bom, nada cristalizar. Caminho não tem representação sindical, automaticamente essa grande hora cristalizar. Caminho tem representação e nós estamos na altura disso aqui, nós estamos denunciando e se defendendo até que a arma mais forte que nos pertence à nossa disposição. Senhor Valporta, quer que o que está passando agora aqui na comunidade, o retiro não está afetando a área turística em geral aqui na Corção? Bom, está afetando aqui a área. Anche non sa che non sta trattando con differente, era un part-time, non sta trattando con differente, oltre a un caso, era un caso di per buscare una mia vita, però sta affettando, verdade, non sta nel locale. Sempre non sta visa e non sta bocca, per non sta in preferenza e non sta rispettando tutto altro tipo di traduzione tra di una forte impresa. Però per noi, mi sta dando una tua preferenza, non sta nel locale, con un po' di lavoro e si non può seguire creare una famiglia. Come per noi, non sta discriminando, non sta un tipo di traduzione. So, se non è latino, non è un parla inglese o altro, però non stiamo dando una toxina, non è un locale opportunità per andare atrás. Se non sta papiando un desempleo alto, body, è un locale con un trabocco. Mentre il quadro è, non sta sentendo sì, come se rispettare, non è un locale per me e dona una opportunità per andare atrás. Já sabe agora tem iniciado a celebração de semana de serviço de ambulância para de 2 anos aqui na Corção. Ministro de Saúde, Meio Ambiente e Natureza indica que o trabalho de Tradona aqui está um meritório e também que diariamente não progressa. Para nós, mira, é importância de personal de emergência, personal de nos cuido para a ambulância. É que mais fácil. Imaginamos um dia que o gente está vira malo, que tem desgraça de bacaia, vai um ataque de coração. Algo a passa, então não estava de tini, e gente não está trazendo a ambulância para chegar até na boca, então vai para o hospital ou para cerca do hospital para atender como de uma desgraça, caminhando com o hobby via, para nós honesto, para chegar de situação não é, é topo difícil para sobre, mas que pode de trein como profissional. E questo è impactante riba e gente che tengo deal
que situaciones, por ejemplo, gente que quiebra pía, abrí, na sangre, que men, esta un trabajo de exigir más a hobby, tanto físicamente, mentalmente, emocionalmente, de trabajo. Mi que felicitamos tan, sobre e traja junto e é consciência, pero é maneira que põe o programa também de outro, me te quero que lhe sirva esse máquina para um informação e um less e também para nós torcinha conviver com ele de emergência e para nós também por si dominar nos nervios um tique mais melhor, anto atender também que ele não também ajuda nos saca nos fenos dolor um tique mais melhor. En todo caso, me deseamos dan hoop y fuerza. Sigue que bon trabajo. Es parte dan, aunque para pa público quizás, pero sea consciente que parte dan interno dan, no se trae y va a dedicar y va a ante parte con pueblo de sentir día de nuevo con amor. Sigue así, para seguir asistiendo. Ando dan mi visión de las cosas. Me espera que me es un cosa que nos tiene brandware, pero nos no que candela, nos tiene ese tinanzi. Me espero que nos tiene más tanto posible ambulancia, me es un cosa. Nos tiene, nante, pero eigenlijk, nos un que así uso tinan. Un douche sin man, instructivo para nos tú. Danke. Lisbeth Luis Calister, líder operacional de Fundación Cuida de Ambulancia Corsau, ha dado una información arriba tour e actividad nan Kutabaitin durante ese man aquí. Día 21, nos estaba en escuela. Nuestra escuela es escuela Emma Berthold. Tour hay, inter hay, tu luna, casi inter día, o tu día, nos da una información. Nos tiene que comenzar en chiquito, nos da una información a mucha, para su danza, nos futuro. Nos da información, nos puede ir a casa, nos puede explicar mayona, y mayona también está interesante, pues así nos puede comenzar una educación na chiquito. Então, nós estamos começando a Emma Berthold. Dia 22, nós temos uma reunião, um meeting, um get together para trazer a dona, tanto com os stakeholders também, com o porta presente e também houve de segurança. Segurança, defesa própria, para sobre de um trabalho, vamos dizer, um trabalho, para estar ganhando com agressividade. Ele está impaciente, então, dessa aqui nós também. Hay un tema adecuado con nosotros para reducir la agresividad, con nosotros para mantenernos más calmos. Y ese es nuestro tratado el día de hoy. Día 23, nos tenemos otra escuela. Chema Maduro. Chema Maduro también para mucha información. Día 24, nos va a Barber. El pueblo de Barber también me hace atención. Nanta pedir tu día, nanta acercar tu rende, para dar nos también atención, nanta me está contento con los señores de Barber también de se que no sabe, nanta pedir atención, nanta ese no está así también. Nos también dona el pueblo de Barber e información, ese es el edificio de Cruz Cora, nanta nos espera mayoría of hopiene de Barber, of misa Barber, en el parte pabó, lo está presente, es una parte para arriba también, está sempre está welcome. Então, se você está estudando em Cruz Cora, edifício Cruz Cora na Barber, e não é pueblo, de parte para bom, põe a informação que com a ambulância come bebê, não pode mirar de ambulância, não pode fazer, não pergunta. Não. Dia 25 está um dia grande. E dia nós temos nossa demonstração na Brion Plain. Aí passar, nós vamos em Sambil. Está a roupa gente e aí aqui nós estamos aí Brion Plain. De com Brion Plain, nós optamos para um caminho de abrir, para mirar também, para a caia, para o espaço. E aí nós temos uma demonstração de polícia e brandwehr. Está a começar 6 horas, para 9 horas. Então, espera que a roupa gente venha para mirar, para o espaço, com nós também traga, ou com nós traga conjuntamente, o governo de Corsau afirma um covenant com a ADEC está aqui em quadro de manejo de agricultura que o governo abinta e vai último 10 lunas
Durante la conferencia de prensa semanal del Consejo de Ministros, ministra Susana Camelia Römer ha dado un tribunal que afirma el covenant aquí con ADEC. Por tanto, bomba me dice que agricultura es palabra de tanto plantamiento de verdura, fruta, pero también crío de bestia. Agricultura está en cerrado dos, entonces de mes pesca está en cerrado como pescador la mano. De con nuestra firma también con ADEC, por sobre mi depending, nuestra firma también con agricultor y también con pescador. Pa sobra ADEC abai de acuerdo pa ayuda nos den parte la gamia me di carácter económico di agricultura y pesca den sentido ku nos no solamente que si agende agricultura pa nan poti agricultura na cas con un quito di cas of agricultura na school pero nos mira e potencial dame pa gente nan tini agricultura como nan pan di cada dia tin agricultor nan capa di nos país tini nan asata hopi organizar moderno tin hopi ka queda tradicional pa qua mese introducir cierto cambio nan pero en todo caso e desarrollo duradero di agricultura creo di bestia e pesca nos ba si ele junto ko ADEC dor di organizar campaña de información junto, seminario, nan, conferencia, nan, curso nan, y training. Nan, y también nos, y principalmente ADEC, lo ayuda también en el guiamiento de gente nan, para por hacer económico nan, como compañía que men, nan, por ganar nan, pan, pero por estructurar. Ahora, bueno, por administración. Tem que pagar belasting, tem que atender com o BEI, que tem uma quantidade de custos que vão ser por raça, se porque está uma atividade econômica agrária. Então, também, vamos ser por business plan, todo esse tipo de coisa que custa com a DEC está equipada para assistir, eigenlijk, a banda e de agricultura. Porque a agricultura não está outro fecal aqui, outro negócio. Cada negócio tem seu custo específico. Por exemplo, um negócio também de panha, um negócio também de gasolina, um negócio também de verdura. Pero, tudo tem que ter administração, tudo tem que ter com o personal, tudo tem que ter com a feasibility. Então, toda parte né, ADEC lo sostenemos de nós. Também, ADEC está sostenendo de uma parte internacional, tanto, por exemplo, na Colômbia. Ora nos visitar La Guajira, ADEC está full partner en el acercamiento. Es más, ADEC está hasta un facilitador. No solamente está un partner para nosotros, pero él facilita diferentes encuentros con diferentes instancias. Toda la importancia en Rio Hacha para nosotros por eigenlijk consolidar el tratamiento junto a Kirato y para ver con nosotros en la implementación. Wilbert Getruide, presidente di ADEC, a tre sedilanti, cui alianza aqui da un hobby strategico e da tratta aqui nang di un collaboration hobby bon, cammina cada un settore da tre sedilanti e lo che questa bon nge. E alianza, aqui da un alianza hobby strategico di un quadro cammina cu nostra pone e forse nang cammina cu nostra differenzia hobby bia di pratica del sector e fuera y lo que conozca así también jugador conozca del sector e fuera también nuestro feedback banda seca ministra que nada para explicar aquí con cierto cosa también contigo sigue facilitar este para el sector que da más sostén engrandecer más tecnología que tú eres aquí na, y pues nos podemos ejecutar un hobby bonga estamos ver camina cada uno de 13 en la mesa es lo que con esta bonde ya. Aparato para colf leche de mama, mister que da incorporar den macuto básico. Así na Elsa Rosendal, parlamentario para Partido Manta, declara, según Rosendal, es importante para si el producto esencial aquí más accesible. Tasina ku no sa sun proposition na menesa di desarrollo economico menesa Steven Martina ku ting e parte di makuto basico takai bau di je pa considera hinka e kolf aparat tambe den makuto basico si nos mira por ejemplo ayera nos a hasi un correction riba e lei di impuesto di importacion riba leche di puero di baby pa eta 0%
Esa que significado era que nos meses tres un balance sí pa e mama nan kuta do na na yu leche di pecho. Nos tu sa ku científicamente ta proba ku leche di pecho ta e mio alimentación pa e yu su prome ainan di vida. Y etin su ventaja nan uno eta gratis, pero tambe e yu ta crece más saludable po presta mio na skol y e por evitar obesitas yu nan ta bira menos malu. Pero e colfa parat sta un artefacto ku e mama por aieta usa na momento ku porta den rapidez e no potuno si u leche di pecho e po colf e leche a ki sake guarde pa e toch poduna e u e leche di mama a ki na si u después i e colf apparat nota de nos makuto basi conto ma bisa tres un balance mirano ku e leche di poirupa baby sita de makuto basico pa no sin ke colf apparat tambe. Pero kung tabay sa sisi, tabay evaluar e tipo di golf aparat nang, of tabay evaluar e price kung tayo importan nang, kung sisi tabay? Wak, makuto basiko, bo tabay wak naturalmente e parte di salubridad, kiko eta aportan na nutrisyon, salubridad di nos poblasyon. De kaso ki pa nos yunan. I tur produkto ku tinku drenta makuto basiko, of si bo ke ampio makuto basiko, e tinku pas un prosedura si, i regla nang vigente. Keme naturalmente e proposisyon a bay war ekipa menes di desarrollo económico, na momento ku e comisión, tinku haya e petición di nos aquí, eri e proceso ta comisá, ku ta bai evaluá isa aquí. Naturalmente, tin diferente, langs bisa model of marca di golf aparat, e ta bai pa golf aparat. Besko ku leche di poiro di baby, tin diferente marca, al fin a cabo, ta leche di poiro di baby ta de mancuto básico, pues no ta importa e marca, e size, e model, sino e golf aparat, nos que pa drenta de mancuto. Tur mama tem direito para dona e o peixe boa hora de trabalho. Lei está garantida essa aqui, pero tem ainda tem dois anos de trabalho que não está respeitando essa aqui, segundo Elsa Rosendal. Carinhosamente chama lei de maternidade, caminha tur trajado com a mama que tem um recém-nascido, tem direito para dona se o leite na peixe boa hora de trabalho. Pois um quarto de hora de trabalho de dia, por exemplo, se botar tra 8 horas para dia, 2 horas para dia, botem e direito para ceia, botar correr para casa, vini para dona o leite na peixe, ou para dona o leite que botar colof no momento, ou para dona ele na trabalho, quizás não pode ser pago. E ciò sta che la mamma ha il diritto di fare questo. E se è donna di lavoro, può avere un spazio, ma non è un tema, è colof ruimte disponibile per la mamma, è più meglio a un, è non un'obbligazione per lei, però si tratta di una mamma e l'opportunità di un spazio limpio e igienico. Come da evaluare? Ter essa situação de mama não conta dona e o leite aqui na Gachó? Bossa, me tem um bom contato com a Fundação Leite de Mama, que naturalmente não está reta, uno não está boga para estimular o mais tanto possível para a mama não fazer uso de leite de peixe para mostrar e conscientizar riba a importância de leite aqui e também naturalmente para dar uma guia na mama não que quizás não conhece a lei, tem dificuldade, não tem pergunta não tocante do nascimento de leite de peixe e me tem bisa ku por lo general en verdad ainda ta mostra ku nota turdo indi trabalho ta tene cuenta ku aspecto aqui ta mostra tamme ku hopi mama ta discuracha pa duna yu leche di peche dor de situacion aqui pero tambe recientemente ma haya algun reaction di algun mama ku eigenlijk a wore ki ta duna na yu leche na peche ku ta haya sumamente importante e apparato di golf aqui en verdad ku nam por huse sa aqui na momento ku nam ting duna yu leche na peche anto asta un ejemplo mas bonita kaminda e persona ki ta bisa ku ta un amiga hopi bia taba ta tin ku kolof duna e mama ku taba ta sina druk ku tin bia e stress ta poni ku porta bonopo ni produsu e leci a facilite leci aki algo mas bonita naturalmente dor di e apparato di kolof aki. 30 anos passados, o governo de Corsau avisa que a decisão para trazer com o PDVSA estava com a intenção para que dá 5 anos e dá espaço para diversificação. Isso aqui, segundo o ex-parlamentário e pensionado de refineria Isla Edgar Gachi Lehito. Segundo Lehito, é erro de mais grande que o Corsau a cometer está de largar o PDVSA operar a refineria Isla para 30 anos. Onde é costa que a minha mira durante de 30 anos que a passa aqui, que está um problema muito grande para a governação de nosso país. Kiko aceita, no que nossa mira é a governação de nosso país, na momento cada viabo está reparar
ku e gobernación ku te dura 4 años y hopi bia si boti un tiki experiencia di gobernación lo que bota mira e gobernación ta goberna pe e bini back después de 4 años nan ke ta sinta ese ta implica ku e decisionan ku realmente ti bia ku botin ku tuma ku hopi bia nota un